A quantia de 7 mil foi dividida entre 3 pessoas. Da seguinte maneira. Ó, um probleminha. Olha aí, ó, isso vai cair na tua prova. A segunda recebeu o dobro da primeira. E a terceira recebeu o dobro da segunda. Assim, a segunda recebeu... Vamos lá. Aí você tem que ter organização. A palavra-chave aqui é organização. Vamos lá. Esse tipo de questão, pessoal, a gente monta as equações e vai resolvendo. E a equação é a tradução do português para a matemática. É tirar aqui do texto e colocar no papel. Então, vamos lá. Três pessoas. Vou chamar aqui de A, B e C. Né? Três pessoas, A, B e C. Poderia ser qualquer letra. Aí, vamos lá. A segunda recebeu o dobro da primeira. Quando a gente não sabe, chama de X, não é isso? Coloca uma letrinha. Geralmente, a gente usa o X. Então... eu vou considerar que a primeira pessoa, que é o A, recebeu X. Então, o B recebeu o dobro. Então, o B recebeu 2X. Perfeito? Legal? Vamos lá. A terceira recebeu o dobro da segunda. Coloca aí para mim. Eu quero a participação de vocês, galera do Face e do YouTube. Quanto coube para a terceira pessoa? Coloca aí para mim. Vamos lá. Vamos ver se você está ligado. Vamos que vamos. E aí? Galera do YouTube está respondendo aqui. Galera do Face. Vamos lá, galera do Face. Vamos que vamos. Simbora. Exatamente, 4x. Maravilha. Sensacional. É o dobro, né? É o dobro, então 4x. Aí acabou. O total não é 7? Então, se eu somar essa galera toda aqui, o resultado tem que ser quanto? 7. Sem enrolação, sem sofrimento. 1 mais 2 mais 4 vai dar 7. 7x igual a 7.000. 7.000 dividido por 7 vai dar 1.000. Né? O resultado do x seria 1.000. Aí você tem que ter agora muita calma para você não fazer besteira. Ele está pedindo a segunda. A segunda recebeu, que é o B, 2x. Então, o que, que seria 2x? 2 vezes x, só que o x vale 1.000. 2 vezes 1.000 vai dar quanto? 2.000. Então, o gabarito seria a letra Bravo.